Olá pessoal, Urgel aqui na Confortec para mais uma dica sobre aquecimento solar. Estão chegando aí pelos nossos canais muitas perguntas, né? Muitas dúvidas, muitos questionamentos sobre aquecimento solar. E a gente tem abordado esse tema agora com uma certa frequência, né? Eu sou o Urgel, estou aqui na Confortec, em Farroupilha, no Rio Grande do Sul, na Serra Gaúcha, e já faz um tempo que nós estamos com esses vídeos, vídeos de instrução, de orientação, de esclarecimento, né, sobre aquecimento a gás. Agora também com ênfase em aquecimento solar, nós temos o curso de aquecedores a gás, um curso online. Isso foi uma atitude aí que nós tomamos em função da pandemia. E as informações vocês pegam lá no site, www.confortec.com.br, e nas redes sociais, no YouTube, aí, né, no YouTube, quem estiver assistindo. Se inscrevam lá no nosso canal. Diariamente saem vídeos, né, dicas, e a gente fica atento também às perguntas do pessoal, e eu vou, na medida do possível, gravando vídeos aqui para fazer orientação ou esclarecimento sobre dúvidas que nos pedem para resolver, né? Uma das coisas que o pessoal pergunta muito é: eu já tenho a casa, ou eu iniciei minha obra e eu não havia pensado em aquecimento solar. E agora? Não tenho mais como fazer? Eu posso fazer essa instalação solar? Tenho como encaixar na minha obra ou na minha casa? De alguns anos já de uso, eu consigo colocar o sistema solar? A resposta é sim. Claro que teremos um custo extra, né? Porque quando a instalação ela é planejada dentro da obra, dentro do projeto, as coisas já são pensadas com a tendência de facilitar a instalação desses equipamentos, né? O projeto ele assume a energia não, o aquecimento solar como sendo seu do início já, né? Mas se a gente não pensou antes, se a gente não sabia, né? Algumas pessoas: ah, eu não sabia que isso existe. Fiquei com medo no início, mas depois resolvi colocar. Como é que a gente faz? A gente faz, a gente adapta. Então, o que pode ter a mais? Pode ter alguma parede quebrada, precisa abrir alguma canaleta. Por quê? Qual é a principal questão? É o acerto da instalação hidráulica, né? Esse é o maior problema. O reservatório normalmente fica, o boiler, né, do solar, normalmente ele fica abaixo do telhado. Então também teremos que fazer uma abertura no telhado. Tira a telha, tem que muitas vezes recortar a madeira, mas isso é perfeitamente viável, não tem dificuldade. Então o camarada vai lá, faz uma incisão no telhado, entra com o boiler e faz as devidas adaptações. Não é o fim do mundo, tá? Isso a gente consegue fazer com uma certa tranquilidade, principalmente se quem for contratado, quem for escolhido para fazer essa instalação, for alguém com bastante experiência. Então vamos lá, desenho grosseiro aqui. Tenho a minha casa, né? Acho que eu não preciso dizer, não sou desenhista, né? Mas tá aqui, estou com a minha casinha pronta. Aí tenho aqui o meu reservatório de água, que é o mais comum fazerem nesse modelo, né? Pode a casa ter
dois pisos, tá? Tem uma portinha, janelinha aqui, outra janelinha. Uma obra de arte, né? Mas vamos lá, está aqui meu reservatório. O que que acontece se eu quiser? Quais são as coisas básicas para que eu coloque aqui instalação de aquecimento solar? Primeiro, tenho que fazer um corte aqui para entrar com o boiler, né? Então vou abrir o telhado e vou colocar meu boiler aqui. O ideal é que este reservatório de água ele venha para cá. Tá? Então, meu reservatório de água será posicionado aqui, né? Ele sai daqui, ó. Esse é o ideal, tá? Que eu consiga colocar daí o meu reservatório acima do boiler. Essa é a instalação que tende à perfeição. Caso eu não consiga, o que que eu faço? Eu preciso utilizar aqui o meu boiler, né? Tem que ser de um modelo específico, que é o boiler de nível, tá? Ele daí funciona com uma boiazinha dentro aqui, a saída de água quente é por baixo, mas com a boia captando água dentro, na parte superior, e enquanto o reservatório diminui a água, o boiler também. É a única situação onde o boiler fica com menos água dentro, tá? Mas se a gente conseguir utilizar uma elevação no reservatório, a situação fica perfeita. Isso, estou falando em elevação, por quê? Porque o reservatório, ninguém se preocupou com o boiler, tinha um reservatório onde normalmente se utiliza, e aí tivemos que fazer uma elevação. De repente, o meu reservatório já era elevado aqui, né? Mas ele ainda está praticamente no nível do boiler. E quando a água estiver baixa, vai baixar a água no boiler. Então, eu preciso subir mais um pouco. Caso eu não consiga subir mais um pouco o reservatório, eu preciso fazer um sistema pressurizado, tá? E os coletores, eles serão posicionados na condição ideal aqui abaixo da altura do boiler. Vamos representar certinho desse lado aqui, né? Então ele conecta ali e conecta aqui, tá? Água fria, né? O menos quente vai para a base dos coletores. E a água aquecida do coletor retorna para o boiler. Um dos segredos do aquecimento solar, principalmente o atmosférico, é tubulação de circulação. Ela tem que sempre ter caminhos ascendentes ou caminhos descendentes. Nunca, nunca, para um sistema solar funcionar adequadamente, a gente faz isso com a tubulação, o sifão, né? Sifão aqui, escrito bem bonito, com a letra, né? Ó, sifão, nunca, tá? Não se faz isso, ok? Isso na condução de água para a fonte de aquecimento, que são os coletores. Na hora da ligação do boiler, coisa aí, tem situações onde existe a obrigação do sifão, tá? Então, apesar, né, da qualidade do desenho aqui, a gente consegue entender que sim, para uma obra que já existe, onde não foi pensado solar, pode ser uma casa antiga, uma casa recém-construída, recém-inaugurada ou uma obra, sempre a gente vai conseguir fazer uma incisão no telhado, colocar o boiler para dentro, tá? Ou se nós tivermos uma torre, tem uma situação onde a casa tem uma torre e aqui um nicho para o reservatório, né? A gente pode pôr o boiler aqui, e aí respeitando sempre essa coisa, tipo, o reservatório de água, a caixa d'água, ela tem que ficar acima do boiler, esse é o ideal,
ou nós precisaríamos de pressurização, vamos fazer daí um sistema solar de alta pressão, uma coisa pressurizada. Tem ainda a rede pessoal que pressuriza, faz a pressurização pós-boiler, tá? Isso também é possível, mas daí sempre, mais importante do que qualquer coisa, a pressurização pós-boiler tem que ser de baixa vazão. O que é o baixa vazão? Tudo sempre é relativo. Baixa vazão em relação aos pontos de entrada e saída de água do boiler. Se ele é um boiler pequeno, tem entrada de 3 quartos e saída de 3 quartos, uma bombinha pequenininha, equivalente à vazão possível daquele boiler. Se ele é um boiler de 5 mil litros, tem entrada e saída de 2 polegadas, pode ser um sistema de pressurização mais violento. Mas o que é importante? A gente não pode criar sucção. Esse boiler não pode ficar na condição de um, por menor que seja, de uma geração de vácuo dentro dele, porque ele implode, ele murcha. O boiler ele é produzido para pressões positivas, que é de dentro para fora. Nunca pressão negativa, que é de fora para dentro. Então, quando a gente puxa a água, se puxa numa velocidade maior do que a água que alimenta esse boiler, nós vamos criar uma pressão negativa nele e ele murcha igual um papel. E isso é uma coisa fácil de fazer. Eu insisto até que se o cara é bom de fôlego e gruda a boca na saída lá e puxa como se fosse puxar aquela tipo gasolina do corote para, né? Quem não fez isso já um dia na vida, se der uma puxada legal com a boca, o cara consegue murchar um boiler, tá? Então isso é uma questão delicada e tem que ter, a gente precisa ter esse cuidado. Colocou um boiler com baixa vazão, né? Com entrada e saída de bitola pequena e um pressurizador violento, um pressurizador grande demais para essa situação, com um reservatório quase no mesmo nível, que também é o que, né? Quanto mais alto o reservatório, mais facilitada a entrada de água. Se nós utilizarmos uma situação assim, o boiler vai implodir. E aí o importante, isso fabricante nenhum vai considerar como garantia de boiler, vai dar outro boiler. Boiler que implodiu nunca vai caracterizar um defeito de fabricação. Ele caracteriza sim um mau uso ou um defeito de instalação. O boiler murchou, não tem conversa. A culpa não é do fabricante. A culpa pode até ser do instalador, se cometeu algum erro, né? Ou do usuário. E pode até acontecer alguma coisa. Eu já vi boiler que implodiu por conta de sinistro combinado. Assim, o negócio parece que era para ser, né? Alguém fechou a entrada de água ou houve um entupimento por causa de sujeira, alguma coisa assim, no reservatório de água. Trancou a entrada de água do boiler, o suspiro do boiler, um marimbondo, uma abelha foi lá, fez aquela casinha de barro, entupiu o suspiro, e alguém lá no, vamos pensar num hotel, por exemplo, 4 pavimentos, alguém lá no térreo abriu a água quente, aquela água faz a sucção com tanta força que o boiler murcha, mas murcha mesmo, assim, ele vira um papelzinho amassado, tá? Então isso é comum. Toda essa ilustração que eu fiz é para falar do cuidado com a pressurização pós-boiler, certo? Então, mas o importante, com esse desenho lindo aí, tem a ilustração de que sim, é possível instalarmos depois, né, um sistema solar durante a obra, sem que tenha sido pensado o solar, ou até com a casa pronta. A diferença vai ser a conexão de água quente com o boiler, tá?
Porque normalmente a gente tem o quê? Tem uma rede de água fria que aciona aqui um aquecedor a gás, né? E a rede de água quente sai daqui para os chuveiros lá, né? Chuveirão aqui, ó, tá? O que que acontece agora se eu tenho um boiler? Essa é a maior dificuldade, eu diria que é o que dá mais estrago, assim. Eu preciso conectar essa água quente aqui lá com a saída do boiler, tá? Preciso sair do boiler e descer, ou se eu tiver um ponto de água quente aqui em cima, um chuveiro aqui na parte mais alta, eu conecto aqui. Mas até ali eu preciso quebrar a parede, ou fazer externo, mas alguma quebradinha, algum furo eu preciso, que eu preciso conectar um novo gerador de água quente, que é o boiler, à rede de água quente da casa, certo? Então essa era a dica, tá? A gente consegue fazer mais detalhada a explicação aí, se alguém precisar de ajuda, né? Mas com esse super desenho, eu acho que eu consegui dar uma ideia de que sim, é possível colocarmos uma instalação solar numa obra depois de ela pronta ou já depois de iniciada, telhado feito. Basta coragem. E assim, se me perguntarem, vale a pena? Vale. Vale muito a pena, porque aquecimento solar, ele, como nós dissemos, né, eu falei, comentei em outros vídeos aí, o aquecimento solar, depois que se pagou, depois que retornou a grana do investimento pela economia com gás ou energia elétrica, ele fica, se torna um banho gratuito na questão aquecimento, ele vira grátis para o resto da vida, ok? Essa era a dica de hoje. www.confortec.com.br, no Instagram, no YouTube, Confortec Tecnologia e Soluções, tá? E se inscrevam lá no nosso canal no YouTube, ativem o sininho para receber as notificações e nos solicitem aí, né, dúvidas, questionamentos, peçam que a gente, tudo que for possível, a gente coloque um videozinho aqui para ajudar todo mundo. E lembrando que nós temos um curso online para técnicos em aquecedores a gás, em manutenção de aquecedores a gás e instalação de aquecedores a gás. E logo teremos também o curso de aquecimento solar.